quoi cette barrière? Privilège accordé par la princesse au jeune baron. Qui a fait ça? Je vous ai laissé deux bêtes magnifiques. Vous vous êtes moqué de moi. J'irai en justice, seigneur. Tu veux porter ta plainte à la princesse? Si tu veux vraiment que la plainte lui parvienne, laisse-moi y aller. La Bible dit de pardonner à nos ennemis. Je prie Dieu de ne jamais me pardonner. Fala galera, meu nome é Danilo Pereira e este é o canal Vostok. E o livro dessa semana, Michael Kolas, Heinrich von Kleist, eis que Vostok ultrapassa mais algumas fronteiras e para na Alemanha. Literatura alemã, gente, de qualidade. Tradução do querido Marcelo Bax. E esse livro faz parte aqui da coleção Fanfarrões, Libertinas e Outros Heróis, da civilização brasileira, que é da Record, né? Essa leitura aqui eu fiz em conjunto com uma galera lá do Instagram. O legal é que montamos um grupo no WhatsApp para discutir essa obra. E numa manhã de domingo, o Marcelo Bax, né, nos presenteou com a sua presença, mesmo que seja virtualmente, e nos deu uma aula sobre essa novela. Olha, o que aprendemos com o Marcelo em uma hora foi um ensinamento daqueles que a gente carrega pro resto da vida. Nossa, sensacional. Vocês têm que conhecer o Marcelo Bax, que é genial, um cara super talentoso como escritor, tradutor, inteligentíssimo, gente. Eu poderia ficar aqui só rasgando elogios pro Marcelo Bax, mas vamos falar sobre o Heinrich von Kleist. Esse livro aqui, esse autor tão contraditório, não é mesmo? Foi um poeta, dramaturgo, contista, romancista, tudo com ista ele foi, brincadeiras à parte, mas ele foi um escritor ali do período, no final do século XVIII, pro início do século XIX. Ele nasceu em Frankfurt, naquela época a Alemanha fazia parte da Prússia. A Prússia foi uma região histórica que pegava desde lá da Polônia, passando pelo Mar Báltico, Letônia, todos aqueles países. Então foi uma área bastante importante. E a literatura que cobriu essa época são de escritores talentosíssimos mesmo. E o Heinrich, acho legal falar esse nome, Heinrich von Kleist, ele teve uma vida muito conturbada. Ingressou no exército, mas assim, abandonou, porque teve contradições na sua família, porque queria que ele se formasse, né? Não ficasse no exército, não seguisse carreira militar. Interessante que ele foi contemporâneo ali de grandes escritores alemães, como Goethe e o Schiller, e teve amizades e inimizades também. Dizem que ele saiu até na porrada aí com Goethe, mas foi um escritor totalmente conturbado, que teve a sua vida conturbada. Ele é mundialmente conhecido por causa da sua comédia, O Jarro Quebrado. Também tem uma tragédia, Penthesileia, que é muito conhecida. E essa novela, Michael Kolas, ou Michael Kolas, que formam ali as suas principais obras literárias. Mas vamos falar sobre Michael Kolas, essa novela que é considerada uma das maiores da história da literatura. Influenciou grandes escritores como Kafka, que disse que esse livro era o livro de cabeceira dele, era o que ele mais gostava. E é interessante que depois que você lê essa obra, você vai entender muito da obra do Kafka. Principalmente personagens como Joseph Percado, Castelo, e personagem da Metamorfose, entre outros. É muito interessante, vale a pena conferir essa obra. Mas vamos falar sobre o Kolas. Kolas é um comerciante de cavalos e ele vai atravessar ali um território saxão. E ao atravessar esse território, ele passa pela terra
de um personagem chamado Hansel von Tronka, que é um barão, cara rico, poderoso, e ele, o cara gosta daqueles dois cavalos que ele tá, e faz o seguinte, fala, ó, pra você atravessar esse território, você precisa de um documento, um salvo-conduto, pra você poder fazer negociações nesse território. Então você não pode passar, né? Então eles colocam um obstáculo nessa trajetória do Colas. E ele deixa lá os seus dois cavalos com um ajudante que cuida deles, né? E parte atrás desse documento. Porém, esse documento não existe. Então foi uma forma que o Von Tronka teve para enganar o Colas e ficar com seus animais. O Colas, ele é vítima do Estado, da burocracia, da injustiça que o sistema lhe impõe, nos impõe, né? Porque é uma novela lá de 1700, 1800, mas que tem ecos aqui na modernidade, né? Na atualidade. Então o Colas, ele vê que foi enganado, ele volta atrás dos seus animais, chega lá, ele vê os dois cavalos em estado precário, porque eles foram usados na lavoura, no trabalho do campo. O seu empregado, né, o menino que tomava conta dos cavalos, ele foi espancado e fugiu, né, do castelo do Von Tronka. E o Colas, ele volta para casa, vê lá o seu jovem todo machucado, ele fica revoltado com isso e vai procurar ajuda. Na onde? Na justiça. E a justiça que é feita para ajudar o povo, na verdade, é o contrário, prejudica o Colas. Porque o Von Tronka, ele é ali padrinho. O Von Tronka tem muitos parentes ali envolvidos na justiça, sabe? Aqueles que hoje em dia nós podemos falar que deu uma carteirada. Olha, meu pai é delegado, meu tio é juiz. E o Colas se vê num estado de humilhação, porque ele procura justiça e não encontra. E um dia a sua esposa pega e fala, olha, me dá esse papel aqui, vou relatar o que aconteceu, vou falar com o príncipe, né, que era a autoridade ali da região, e a guarda do príncipe vê essa mulher chegar para falar com ele e acaba atingindo ela, né, numa parte aqui, acho que com a espingarda, alguma coisa assim, e ela sofre um ferimento muito grave. No leito, morrendo, ela pede para o Colas, perdoa os teus inimigos. E ela morre. E isso revolta o Colas, que ele faz o seguinte, ele procura o quê? A justiça através das próprias mãos. Ele começa a fazer justiça segundo ideais dele. Ele se vê como um anjo de Deus combatendo as injustiças. E o que ele faz? Ele sai pelos campos incendiando casas, vilarejos, cidades, igrejas, atrás do Von Tronka. Ele quer matar, ele quer fazer justiça com as próprias mãos, né? E tipo assim, as autoridades não conseguem parar ele, porque ele se junta com várias outras pessoas que estão sentindo a injustiça também, que estão desconfortados. E o grupo dele toma tanta força, né, ali na região, que é chamado para fazer um acordo. Um príncipe chama ele para fazer um acordo, né? E ele dizendo, não, eu quero meus dois animais tratados do jeito que eu entreguei para o Von Tronka, né? Quero ele estabelecido, quero também que paguem uma quantia de dinheiro que foi gasto com o tratamento do meu criado, porque ele foi espancado. Então ele pede todas essas ajudas. O problema é que o Estado, né, chama, faz tudo às ordens dele, mas novamente o Colas será prejudicado pelo sistema. Eu não vou entrar em detalhes, senão vou dar muito spoiler, né? Quero que vocês leiam essa obra para vocês terem a noção que muitas vezes eu me senti angustiado pelo protagonista, que se vê ali impossibilitado de fazer alguma coisa. Outras vezes, né, principalmente no começo, quando ele começa a sua vingança. A gente pode pegar vários filmes hoje da atualidade, né, tem esse tema da vingança, né, com o protagonista não tem ninguém que possa ajudar, ele vai lá combater a injustiça pelas próprias mãos. E essa obra inspirou grandes filmes, livros sobre esse tema da injustiça. Eu fiquei bem preso nessa questão, né,
de fazer justiça com as próprias mãos. O interessante é que essa obra, no final, até o Marcelo Bacci, ele tem um pós-fácio que ele fala que essa obra é aberta para várias interpretações. E a principal interpretação que eu fiz, né, dos cavalos, que na verdade os cavalos representam o quê? Os direitos dos trabalhadores, os direitos do povo que vai se perdendo, né, durante o tempo, quando coloca uma chancela lá e dizem que você é obrigado a passar por aquela situação, é obrigado a fazer o que eles querem. Então essa obra é um clássico da literatura universal e da literatura alemã. Leiam Michael ou Michael Kolas, Heinrich von Kleist. Esse foi o livro da semana e até mais.